meus amigos da TV Impacto, Lorena Morena na Rota do Crime, manhã de sexta-feira. Sexta-feira chuvosa, mas com bastante informações para você que gosta de se manter informado. Fique ligadinho aí e vamos começar falando de uma moça de 16 anos que foi apresentada, né, gente? Foi apresentada na delegacia de polícia civil. Olha só, com ela foi encontrado mais de 16,5 kg de drogas. Olha só, a gente não pode colocar o rosto por ela ser menor de idade, né? Essa jovem que você vai acompanhar aí nas imagens, apenas do pescoço pra baixo, né? Essa jovem aí foi encontrada com 16,5 kg de drogas. Com o rapaz também. O rapaz ficou preso. Ele se encontra na delegacia de polícia civil. Esse aí, ó, é o Jarlison Jean. Foi por denúncia, né? A polícia esteve no local, a polícia militar esteve lá na grande área do Santarenzinho e fez a vistoria na residência, que encontrou esse monte de drogas que saiu de circulação já na cidade de Santarém. Muitos jovens estão se livrando aí de estar com esses entorpecentes. E você vai acompanhar agora também. Quem vai falar com a gente? Cabo Campos, que esteve presente aí nesta operação, onde foi preso este rapaz, né? O Jarlison, e apresentada essa menor de idade, que você está acompanhando aí nas imagens. Vamos ouvir o que o Cabo Campos vai falar sobre isso. Conseguiu tirar aí das ruas aí essa quantidade de droga. Mas é importante quando a população denuncia, muito que é maiormente com positivo. O apoio da população é super importante para a gente fazer esse tipo de apreensão. E essa droga saindo das ruas, muitos crimes serão evitados. Muitos jogos aí que você poderia, com nossa quantidade de droga, né, que estará fora aí do tráfico. Como é que você denuncia nessa operação? Uma hora da tarde? Como foi, gente? Isso aí deu início, acho que uma hora da tarde. A gente já foi na do Santarenzinho, né, denúncia lá. Conseguimos com êxito lá, aprender lá. E no término lá, teve essa outra situação que nós de imediato viemos e deu tudo certo da gente aprender essa. Mas a gente vê uma menor de 16 anos, é uma tristeza, né? Se perdendo esse mundo. Positivo. Inclusive, ela diz que ela é do Amazonas aí. Com certeza estava sendo usada aí pelo tráfico aí, para fazer o transporte para outras cidades aí vizinhas de Santarém. E hoje a casa caiu. Foi através de denúncia, né? Foi feito uma série de abordagens e a gente teve. Logrou isso a partir das informações que foram coletadas, né, nas guarnições. A primeira apreensão foi aproximadamente 5 quilos e agora a segunda foi mais de 10, e somando no total dá quase 16 quilos de droga. 15 quilos, 785 gramas. E em uma mega operação da Polícia Rodoviária Federal, olha só, duas caminhonetes foram recuperadas. Vamos colocar as imagens também para você já ir acompanhando. Trata-se de uma Toyota Hilux, né? Por volta das 20 horas e 30, a placa seria uma placa original BBI 3894 e estava adulterada, se tornando aí AFR 3H27. Ela é um produto de roubo lá do estado do Espírito Santo. Essa caminhonete aí que você está acompanhando, né? Essa aí foi uma das que foram recuperadas ontem à noite. Vamos colocar aí também a imagem de outra caminhonete que foi recuperada também ontem pela Polícia Rodoviária Federal. Estaria com a placa adulterada, chassi adulterado. Essa outra aí que você está acompanhando agora. S10 branca, né? A placa PLD 3A28, ela foi adulterada, gente. Ela foi adulterada. Da seria a PBD 9040. Essa placa estava adulterada e também é um produto de roubo, né? Desde o dia 15/11/2017, ela já estava sendo procurada e foi encontrada aqui na nossa cidade de Santarém. Ela também é lá do estado do Espírito Santo, essa caminhonete. Então, duas caminhonetes foram recuperadas em uma mega operação aí da Polícia Rodoviária Federal. Identificação veicular, constatando que o veículo tinha elementos de adulteração. Feita uma pesquisa mais minuciosa, foi descoberto o veículo original, onde ele está sendo suspeito de ter sido fruto de roubo ou furto. Não sabe de onde? Da cidade do Espírito Santo, o veículo original. Espírito Santo. Positivo. E agora vai ser apresentado ao delegado. Positivo. O veículo foi apresentado na delegacia com o proprietário, que é filho do proprietário, porque o dono é falecido, e ele vai ter
atuado como testemunha para fazer a verificação do veículo. A PRF trabalha constantemente e nós agradecemos também à população pelo apoio que ela dá à Polícia Rodoviária Federal. Uma residência pegou fogo agora pela parte da manhã, lá no bairro Liberdade. Olha só, gente, graças a Deus não teve ninguém ferido, né? O dono da residência, o morador da residência, ele teve algumas queimaduras leves, né? Então, vamos acompanhar nas imagens. Foi agora pela parte da manhã. Ainda bem que a chuva também colaborou um pouquinho, mas mesmo assim, a residência acabou, gente. O fogo destruiu tudo que tinha dentro da casa, né? E o motivo foi uma botija de gás. Ele vai falar com a gente aí, o rapaz do Corpo de Bombeiros, vai falar sobre o motivo da gente ter nosso cuidado com a nossa botija de gás, aquele lacre, aquela mangueira que já está vencida. Gente, tudo isso tem prazo de validade, precisa ser trocado. O motivo foi esse, o motivo do incêndio. E ele fala com a gente aí na equipe de reportagem, então acompanhe. E a gente visualizou quando chegou foi que a cozinha da casa do meio, são três casas, né? São três kitnets, estava incendiada o fogão e a botija, né? E relato do próprio morador, que inclusive ele se feriu com queimadura de primeiro e segundo grau, foi levado para o hospital, para a nossa equipe da ambulância, e mesmo relatou que ele percebeu que a válvula da botija, ela estourou. A gente não pode dizer por que ela estourou também, mas geralmente é por fadiga de utilização, vencimento, enfim. E fica essa nossa recomendação, que as pessoas elas tenham cuidado de acompanhar quando esse material já estiver fadigado pelo tempo, é que é vencido, porque não tem uma data de validade. Né? Esse período de 30 dias é a terceira ocorrência que a gente vem em residência que tem as mesmas características. Vazamento de GLP associado com o vencimento dos dispositivos de válvula e mangueira, tá? Então, isso daí são elementos que são importantes serem observados dentro de casa e dentro dos comércios pequenos, tá? E a gente fez todo o trabalho de estamos finalizando com o rescaldo, fizemos a extinção completa, né? Como onde houve o início, ele foi totalmente consumido, perdeu-se muito bem dos proprietários. Já passamos isso para o proprietário do imóvel, né? Porque aqui os pontos são alugados, e o mesmo já está ciente dessa situação todinha. O que queimou e o que não queimou. O que não queimou a gente retirou e reforçou os cuidados do proprietário do patrimônio. Gente, e mais um acidente para variar ali na BR-163, né? Que vitimou o senhor Rodolfo Miguel Costa Nogueira, né? Ele que havia saído do trabalho um pouco mais tarde por conta da reunião, acabou sofrendo este acidente fatal ali na BR-163. Ele estaria na sua bicicleta. E como na BR-163 a gente sabe as condições ali, a falta de iluminação pública e alguns trechos ali completamente danificados, não ter acostamento, né? E aí o que aconteceu? Uma carreta, gente, atropelou o senhorzinho aí, levando ele a óbito, né? Ele que era funcionário de uma empresa muito, muito famosa aqui na cidade de Santarém, infelizmente veio a falecer aí o senhor Rodolfo Miguel Costa Nogueira. Vamos deixar até aqui um alerta, né? Para que as pessoas do poder público possam pedir para que esta rua venha para o poder do município, né? Porque é do governo federal, então por isso eles falam que tem todo esse descaso, não tem cuidado. Há muito tempo ela não é feita um serviço ali de terraplanagem na rodovia, um serviço de asfaltamento, um acostamento, a iluminação pública. Então, ela realmente precisa estar aqui no poder do município para que a gente realmente possa cobrar do prefeito, dos vereadores, para cobrar algo mais sério, para que isso não possa se repetir. Ele não é a primeira pessoa, já teve várias vítimas ali na BR-163, várias pessoas, principalmente os ciclistas, eles realmente... Acontece o acidente, eles vêm a óbito ali na BR-163, não é o primeiro e eu tenho quase que certeza que não será o último, né? Infelizmente, esse foi um acontecimento que a gente fala aqui com muito pesar e muita tristeza, pois o seu Rodolfo, ele era muito querido, né? Ele era uma pessoa muito boa de relacionamentos, bastante conhecido aqui na cidade.
Então a gente vai ficando por aqui, trazendo essa triste notícia, viu? E eu espero que você possa compartilhar a matéria, você que gosta de se manter informado com notícias policiais pela parte da manhã. Lorena Morena, na Rota do Crime, vai ficando por aqui. Eu espero que você compartilhe. Muito obrigada e até a próxima.